Cheguei aqui, família. Nossa, é muito emocionante. Tem umas pessoas meio estranhas aqui. Meu Deus. Esses aqui são mais funk que nós. Então, isso lá é a entrada. Arena City. Banheiro, a água do banheiro é bem quente. Não tem água gelada. É outro nível aqui, né? Dance floor. Tem muita gente estranha aqui. Dá mais uma volta que o meu aqui começa só a uma hora. Falta 30 minutos. Ah, bem um negócio pra galera gastar dinheiro, né? É grande, meu Deus do céu. É um cinema gigantesco. Cinema gigantesco. Agora tem que achar o bloco A. Ah, ali é o dance floor que a galera vem dançar. Ó. Cinema gigantesco. Aqui tem uma luz em cima. Vou pegar nessa aqui que é melhor. Pô, é muito grande. Aqui tem uma tela gigante. A banda tá lá atrás. Ó. Mas, ó, a bateria. Lá um telão. São quatro telões, na verdade, são divididos, ó. São quatro telões. Muito massa. Agora tem que achar minha cadeira. Tem que achar minha cadeira agora. Mano, a coisa mais incrível que eu achei foi umas luzes que tem aqui em cima. A luz é o lance mais massa que o show. Eu não sei se dá de ver, mas tem tipo umas varetas. Tem tipo umas varetas com umas bolinhas. E aí essas varetas descem quase até na altura das pessoas. E elas ficam da mesma cor que tá passando o telão. É absurdo, a luz é um negócio incrível. A luz é incrível. E agora eu vou achar a saída. Então, família, acabou aqui o show. You're welcome, guys. Que é a saída.
saída. Incrível aqui, o negócio mais incrível é a luz. Uma pessoa estranha. É isso aí, pessoal. Ah, voltamos no lugar de antes. Beijos a todos. Então, pessoal, continuando o vlog, agora estou aqui no Museu de História Natural, depois do show do ABBA, foi muito bom. Foi bom. Foi muito bom o show. Mas aqui é... Nossa, é muito grande aqui. O que que não tem em português? É isso aí. Vou mostrar lá dentro. Nossa, é grande pra caramba aqui. Que bicho é esse, será? Vamos ver que bicho é aquele ali primeiro. Aqui no Museu de História Natural, esse aqui é só a parte das pedras. Bem legal. Esse aqui eu olhei mais só os outros. É legal que tem até tem uns meteoritos ali atrás que vieram de Marte. Achei bem legal, parece Hogwarts aqui. Muito legal, pessoal. Muito legal aqui no Museu de História Natural, só que tem muita coisa. Meu Deus, tem muita, muita coisa, muita coisa. Oi, povo, cheguei aqui em Brighton de trem, o trem tá aqui, uma horinha de trem, mas hoje tava caro, deu 34 pounds, achei bem caro, na verdade. E aqui, ó, é bem grande. E agora eu vou de ônibus. Certo, eu pego o ônibus, né, eu pego outro trem. Não sei, vou decidir. Decidi vir de ônibus. E aí já estou aqui no centro de Brighton. Legal que eu já não preciso mais de Google Maps pra andar em Brighton. Ah, é. Vou pegar meu ônibus. Meu ônibus está lá. É o 1A Milwaukee. É isso aí. Até daqui a pouco.